Nós temos uma notícia relacionada a Jedi Survivor aqui, porque o jogo, de fato, lançou num estado deplorável. Num vértice recente que a gente comentou sobre estão tendo mais lançamentos lançados quebrados de alguma forma para PC, e eu acho que não, né? É só o normal de sempre mesmo, mas tá. Tá, né? Muito! Quando você para pra listar realmente, você percebe, tipo, nos últimos anos, assim... Muito mais, né, parece, do que se tinha. Tipo, que sempre tinha, né? Sempre era meio que uma loteria, assim, tipo, vai ser portado. Aí, às vezes, havia uns portes ótimos, assim, que, tipo, nossa, o jogo, a melhor versão de todos é do PC e tal. Uhum. E aí, de vez em quando, esse jogo aqui veio uma merda, né? E aí, conserta com patch, ou, sei lá, a comunidade conserta, sei lá, né? Mas, nossa, realmente, assim, muita coisa sendo lançada esquisita, né? Então, tipo, pô, Elden Ring, o Final Fantasy VII de PC, Stray, o Dead Space, o Callisto Protocol... O Last of Us... Callisto Protocol também teve problema no PC. Então, o lance é, a maioria desses jogos de Wolong, Wild Hearts... Wild Hearts... A maioria desses jogos de Unreal Engine 4, eles lançam com esse problema do stutter, né? Que é carregamento de shader, né? Aquela coisa toda, assim. Tipo Elden Ring. Elden Ring não é Unreal, mas é tipo aquelas travadinhas. É, essas pequenas travadinhas, assim. Às vezes é por conta dessa compilação de shader, às vezes é por outros motivos, né? Mas muitos desses jogos vindo com esses problemas. Gotham Knights teve bastante. E agora o Jedi Survivor entra pra essa lista. Como a gente falou antes, é um lançamento que ele tá complicado em todas as plataformas, mas principalmente no PC, né? Tanto que a Digital Foundry lançou um vídeo aí nomeando com honras o port do Jedi Survivor pra PC como o pior port de PC do ano. Uau, mas eles estão muito errados. É. Porque o ano tá muito longe de acabar. É por isso que o vídeo deles diz, até agora. Ah, tá, ok. Então tudo bem. Porque... Realmente, assim, eles, né, colocando nos PC absurdo deles lá, com as placas de vídeo 4090 e processador do Satanás. Uhum. O jogo ainda rodando mal, com essas travadinhas, sem usar o CPU, né, os cores ali diferentes do CPU, quase de forma alguma, assim, né, tipo, vários cores ali completamente inutilizados. Então, assim, muito mal otimizado pra PC. Você vê claramente que é um port mesmo, talvez até feito por outra empresa, não sei se alguém correu atrás de ver isso, porque, né, uma coisa que eles estavam mostrando também aqui no menu, você não consegue clicar em certas coisas, você tem que apertar Enter pra ativar alguns botões, porque... É muito engraçado, você colocar o mouse em cima e apertar Enter. Tipo... Caralho, como assim? Porque é um menu feito pra você controlar com o controle, né? Então, uhum. Tipo, seleciona com o D-pad e aperta o botão. Aí é a mesma lógica no PC, assim. Um port claramente muito corrido, muito mal otimizado. Quando vai abrir o jogo, né, ele faz aquela coisa de otimizar os shaders, né, de compilar os shaders previamente, que é algo que em muitos jogos modernos tem feito isso. Mas toda vez que você abre o jogo, ele compila os shaders de novo. Nossa! Mas aparentemente é só uma tela que eles esqueceram de tirar, porque não tá compilando, na verdade, os shaders de novo. Não, pode mas ser! Mas ainda tem que esperar pela tela. E mesmo assim, não compila tudo, porque direto, quando vai aparecer alguma coisa nova na tela, ele dá aquela travadinha assim. E eles mostram vários exemplos de vários momentos onde objetos surgem na tela pela primeira vez. E aí, se você dá play na cutscene de novo, se você recarrega o checkpoint, alguma coisa assim, aí não dá mais o problema, porque já compilou aquele shader, né? Aquele shader já tá carregado. Mas em outros momentos, não importa quantas vezes você passe pela parada. Então tem, tipo, problemas diversos, problemas de um port corrido, de um port que não foi o foco, de um jogo que claramente... veio muito quente, né? Aí tá, não deu aquele tempinho de esfriado saindo do forno ainda. Se a versão de as versões principais, que são as dos consoles, né? Dada a importância que o estúdio deu, que a EA deu, tão com problemas, né? Que dirá esse port corrido de PC aí que eles fizeram. Triste porque é mais um jogo assim. Caro, provavelmente. E eu achei engraçado que no... eu entendo, né? Porque é aquilo. Sempre que um jogo lança assim, e aí eu tô supondo que o estúdio sabia desse port, né? Mesmo que talvez ele não tivesse trabalhado, sabia que o port estava sendo feito, talvez eu soubesse até do estado do port. Alguém
né, envolvido, quem tá, quem quer que estava envolvido nesse port sabia que ele não tava bom pra ser lançado, né? Uhum. Mas não é tipo, ah, isso aqui tá bom o suficiente, vamos parar o nosso trabalho e a gente escolheu que essa data é boa. Não, é a data estipulada pelo marketing, pela EA, pela publisher, né, pelo orçamento do jogo e tudo mais. Então, é triste, né? E a culpa raramente tá nos desenvolvedores pra coisa desse tipo. E, de fato, você desenvolver e otimizar uma coisa pra PC, eu imagino que seja um inferno, né? Dado as milhões de permutações possíveis de peças e hardwares e configurações que PCs podem ter. Mas ainda assim, eu achei meio passivo-agressivo o texto que eles soltaram, né? Da que a EA, a Response, ela soltou, falando sobre os problemas, né? Que eles falam umas coisas tipo assim... Ah, então a gente percebeu, né? Que alguns jogadores que estavam usando um hardware que é otimizado para Windows 11 estavam tendo problema no Windows 10, né? Tipo, meio que assim, tipo... Instala a porra do Windows 10 aí, caralho. O que vocês estão fazendo aí? Windows 10 ou 11? O 11, né, no caso. Tipo assim, ah, então a gente percebeu que, né, essa coisa aqui que vocês estão fazendo errado tá dando problema, né? Que tal vocês fazerem a coisa certa? Pode dar um tomzinho disso, assim. Mas como assim? Agora não pode mais usar o Windows 10. Exato. Em outro pedaço fala, tipo... Porque, gente, é muito difícil, né? Fazer jogo pra... otimizar jogo pra PC, né? E, tipo, de fato deve ser, né? Mas... Porra, mas até então não vende, então, PC, velho. É. Você não tem capacidade... É meio esquisito, mas assim, né, é aquilo que a gente tá acostumado a ver atualmente também, os jogos lançam quebrados no lançamento, daqui a uns 6 meses tá tudo ótimo, né? Talvez, né? Porque... É, ah, mas a comunidade arruma no PC, esse é o problema. Não é pior. Esse é o problema. Exato, que aí a empresa lança o jogo todo cagado, a Bethesda que o diga, e aí deixa que o pessoal arruma. É, eu acho que num caso desse, né, é que nem Pokémon, né? Por que a gente fica tão puto quando Pokémon lança do jeito que é? Porque, pelo amor de Deus, é Pokémon, né, caralho? Tipo, meu Deus, é Star Wars, é EA. Exato, vocês têm dinheiro pra caralho. Façam alguma coisa a respeito disso.